noite, irmãos e amigos. Que bom estarmos juntos mais uma vez para a apresentação do programa Aspecto Cristão desta semana. Quero pedir a bênção de Deus sobre a sua vida, agradecer pela sua vida também, pedir que o Senhor abençoe e supra as suas necessidades materiais, espirituais, em glória por Cristo Jesus. Obrigado, peço a você que divulgue sempre esse programa. A nossa intenção é rogar a bênção de Deus para a vida de cada um, através das mensagens, através das orações e das melodias que rodamos aqui para o seu elevo espiritual. Vamos falar com Deus para iniciarmos o nosso programa de hoje. Obrigado, Pai, pela vida, pela salvação e pelo privilégio de falarmos contigo em nome de Jesus. Senhor amado, a partir desse momento eu quero pedir uma bênção especial para a vida de cada telespectador. Senhor, supre as suas necessidades para que o nome de Jesus Cristo seja glorificado e também nos conduz em triunfo pelo nome de Jesus Cristo. Que o Espírito Santo nos oriente em tudo nesses próximos 30 minutos para que essa programação seja uma bênção em cada vida. Assim nós oramos, no nome e para a glória de Jesus. Amém, amém e amém. Vamos começando, como sempre fazemos, com o quadro Palavra de Mulher. E você vai ficar na companhia agradável de Sara Virgínia. Eu volto daqui a pouquinho com você. Até mais. Prezado ouvinte, é sempre um prazer poder estar com você para juntos compartilharmos da palavra do Senhor. Sabedores do que somos, que o Senhor é bom, que olhar, que a mão dele está estendida sobre nós, sobre você, para nos trazer o fim que eu e você desejamos. Esse é o Deus que ouve, o Deus que fala, o Deus que vê. E nesse dia, mas hoje, nesse dia, está atento ao seu clamor, ao nosso clamor, para nos abençoar em nome de Jesus. Eu quero estar compartilhando com você a respeito de uma mulher tratada aqui no livro de 1 Samuel, no capítulo 25. Uma mulher que usou uma oportunidade única, uma oportunidade rara, para que o seu marido não fosse morto por um rei que vinha da guerra, que vinha faminto. Eu estou falando aqui de Abigail. Eu não sei se você já ouviu falar desta mulher que usou uma oportunidade, esta oportunidade que se anteviu na sua frente para aplacar a ira de um rei. E esta mulher, uma mulher sábia, uma mulher que tinha virtudes, as suas virtudes, foi grandemente usada por Deus para que a ira do rei Davi, do poderoso Davi, que vinha cansado de guerra com seus companheiros e muito desejara se alimentar, comer. E ele sabia que por aquelas imediações havia um homem rico, um homem poderoso, Nabal, que ele tinha muitas ovelhas, tinha muito gado, né? Tinha plantações, e ele desejou comer, né? De algo que aquele homem tinha, né? Que algo da plantação, né? do gado daquele homem fosse dado para os seus soldados, para eles que vinham de uma peleja, de uma batalha árdua. E a Bíblia Sagrada relata que esse homem Nabal, ele era um homem maligno e duro de coração, era um homem insensato. Mas sua mulher, como diz a palavra do Senhor, diz aqui que era mulher de bom entendimento e formosa. Olha só, a mulher, Abigail, era de bom entendimento e formosa. E o seu marido, Nabal, era um homem duro e maligno nas obras e era da casa de Caleb. Então lá vem o rei, depois de uma jornada, depois de muito lutar nos campos de batalha, com fome, né? E o que acontece? Nabal, ele se recusa a servir ao rei e a servir aos homens do rei. E Abigail fica sabendo de toda essa situação. E mais do que depressa, Abigail não deixou passar a oportunidade. Pediu para que um dos seus criados, eles preparassem lá alimentos
preparassem comida e foi levá-la a Davi. Chegando lá, ela colocou aqueles alimentos diante de Davi, explicou como era o marido, né? E assim foi apaziguada a ira do rei contra o marido de Abigail. Uma mulher sensata, uma mulher que não deixou passar a oportunidade. Imagina se essa mulher fosse uma mulher alvoroçadora, uma mulher louca, uma mulher que, talvez com raiva do marido, por ser um homem já, como diz a palavra de Deus, um homem duro, um homem maligno, né? Se ela não é agora, é a hora que eu vou me aproveitar, que eu vou me vingar dele. Mas ela não agiu assim. Era uma mulher, como diz a palavra de Deus, de bom entendimento, uma mulher sensata. Ela mais do que depressa, ela preparou alimentos, né? Preparou ali os moços e foi até Davi com aquele alimento e aplacou a ira do rei. A Bíblia fala que chegando lá com aquele alimento, o coração de Davi se consternou, porque uma mulher sábia, uma mulher que temeu ao Senhor, né? Ela se colocou na brecha, ela usou aquela oportunidade para que mais sangue não fosse derramado. Vamos aprender com Abigail? Quantas vezes, por insensatez, talvez você que me ouve nesta noite tenha passado por muitas dificuldades ou esteja passando por muitas situações com um marido insensato, né? Ou talvez com uma mulher insensata. Olha, mas aqui a palavra de Deus nos dá esse exemplo e nos traz que é muito melhor nós ponderarmos, né, as nossas ações, nós não agirmos pelo coração, não agirmos somente, né, pela razão, mas agirmos com um misto desses dois, para que não ocorra desventuras maiores, para que não ocorram problemas maiores. Assim fez Abigail. Abigail apazigou aquela situação. Tanto é que quando ela voltou e falou para o seu marido, o coração de Nabal, ele ficou como que pedra. Ele ficou doente por 10 dias. Em 10 dias Nabal morreu. Isso por quê? Porque Nabal, né, sofreu o dano, mas não foi pelas mãos de Davi. Era um homem maligno, um homem de coração duro. Foi Deus que pelejou por Abigail. Foi o Senhor que pelejou por Davi. Então que nesta oportunidade, eu não sei o que você está passando, mas use o que o Senhor tem te dado, a esta oportunidade que está à sua frente, que seja para o seu bem, que seja para o bem daqueles que estão perto de você. E eu tenho certeza que o Senhor que está com os seus olhos nesta hora voltado para você, com certeza lhe dará vitória em nome de Jesus. Abigail, como diz a palavra, aqui no livro de 1 Samuel, no capítulo 25, era mulher de bom entendimento. Está faltando entendimento para nós? Peçamos ao Senhor. Você está vivendo com um marido que seja, como diz aqui, talvez seja parecido com esse homem, um homem duro, um homem talvez até maligno, né? Nas suas obras. Olha, eu tenho certeza que fazendo como Abigail, olhando para o Senhor, a vitória virá com certeza, porque Ele é Deus e se importa comigo e com você. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor possa estar norteando os seus passos, dando vitória em tudo. E que o nome dEle seja glorificado na sua vida. Eu agradeço e até uma próxima oportunidade, em nome de Jesus. E o poder ao Rei Jesus.
Amós, no capítulo 4, no versículo 12, o texto sagrado diz assim: portanto, assim te farei, ó Israel, e porque isso te farei, prepara-te, ó Israel, para te encontrares com o teu Deus. Esse texto é uma mensagem de Deus à nação de Israel, exclusivamente. Hoje, nos tempos modernos, nós, aqueles que servimos a Deus, somos o Israel de Deus. E a mensagem de Deus continua sendo a mesma. Precisamos nos preparar para nos encontrarmos com Ele. Há pessoas que levam a vida do jeito que elas querem. Fazem o que querem, do jeito que querem. Só se lembram de Deus no dia que acontece uma tragédia. Só se lembram de Deus quando morre um parente, quando acontece um acidente. Só se lembram de Deus quando vem uma catástrofe sobre uma cidade, sobre uma nação. E as pessoas ficam perguntando onde está Deus. Eu pergunto para você agora, o que é que você faz acerca de Deus? Qual é a sua atitude acerca de Deus nos dias de paz, nos dias de bonança? Será que você tem, pelo menos, a capacidade de agradecer a Deus pelo pão que Ele coloca em sua mesa? Tem agradecido a Deus pela saúde que Ele tem te dado para trabalhar? Enquanto temos forças para trabalhar, está tudo bem. Mas quando a doença vem e se abate sobre o nosso corpo físico, e falta essa força, falta essa coragem para trabalharmos, para ganharmos o pão nosso de cada dia, começam as perguntas. Mas quando temos tudo em ordem, a nossa saúde, o nosso emprego, a nossa vida, nenhuma catástrofe se abate sobre o lugar onde estamos, quantas pessoas não se recordam de agradecer a Deus por uma noite em paz? Pela saúde que Deus tem dado em suas vidas, pelos seus familiares, pelo sustento, pela moradia. E a pessoa vai levando a sua vida assim. Meu amigo, eu venho aqui através do poder da palavra de Deus e desse texto que nós lemos, que Deus destinou profeticamente à nação de Israel. Eu me aproprio dessa palavra para a minha vida e prego agora para você. Não é hora de você se lembrar que em um momento nós vamos nos encontrar com Deus. É bem verdade que aqueles que aceitaram a Cristo como Salvador estão aguardando a sua volta, o arrebatamento da igreja, assim poderá ser. Mas Deus também poderá marcar um encontro individualmente com cada um de nós. Como estamos? Estaremos nós preparados para esse encontro? Ou será que vamos na última hora tentar resolver aquilo que não resolvemos durante toda uma vida? A hora é agora. Não deixe para depois aquilo que o Espírito Santo está orientando agora, que você faça agora. A hora de você ter essa capacidade, ter essa tranquilidade, enquanto você pode, enquanto você está vendo, ouvindo, você tem forças para caminhar. A hora de você tomar a decisão de se acertar com Deus. Há pessoas que querem se acertar com Deus quando Ele mesmo tomar a decisão de se libertar, de acertar suas coisas. Eu quero dizer para você que você precisa entregar a sua vida na mão de Deus. É Ele quem vai mudar a sua vida, é Ele quem vai mudar o seu ser, transformar. Quem vai libertá-lo é o Senhor, não é você mesmo. O homem não tem poder para se libertar de nada. Senão, não haveria necessidade de Jesus ter morrido numa cruz, de deixar o seu trono de glória, de vir a essa terra, morrer numa cruz para nos salvar. As pessoas estão levando a sua vida do jeito que querem. E quando, como diria o ditado popular, o cinto aperta ou o calo dói, aí nós queremos saber onde está Deus. A hora de saber onde está Deus é agora. O que é que Deus quer de você? O que é que Deus quer da tua vida? Prepare-se para encontrar-se com Ele. Tenha a sua consciência tranquila, tenha paz na sua alma. Tenha Deus como teu Senhor e Salvador. Faça isso enquanto você tem tempo. Faça isso enquanto você está vivendo um dia de paz e de bonança. Não espere para fazer isso em cima de um leito ou na hora de um sufoco qualquer na vida. Prepara-te para encontrares com o teu Deus. Há algo, há um Deus soberano que toma conta de todas as coisas, que detém todo o poder em sua mão. Por que não falar com Ele? Por que não se entregar a Ele? Por que não pedir a bênção e a direção de Deus para a sua vida agora? Prepara-te para encontrares com o teu Deus. A voz do Senhor para a sua vida. A voz do Espírito Santo falando ao teu coração. O dia de amanhã a Deus pertence. Nós não temos controle de nada.
Tudo que vamos fazer, poderemos dizer de acordo com a palavra de Deus, se o Senhor permitir, se for da vontade de Deus, ora, então precisamos adorar a esse Deus em espírito e em verdade, colocar as nossas vontades em submissão à sua perfeita vontade. E assim você estará se preparando para encontrar-se com o seu Deus, se arrependendo dos seus pecados, confessando os seus pecados, crendo em Jesus Cristo como o único, suficiente Salvador e sabendo que como seres humanos estamos a qualquer momento, precisamos estar preparados para nos encontrarmos com Ele. E assim sendo, o nome do Senhor será glorificado. Quero orar por você, pedindo a bênção de Deus e a graça de Deus para que você aproprie da sua vida, do seu coração, esse desejo de se consertar, esse desejo de se acertar com Deus, esse desejo de estar preparado para se encontrar com Deus. Oremos ao Senhor. Obrigado, Pai, porque nos deste esse momento especial para compartilharmos a Tua palavra com os nossos amigos, Senhor, através deste programa. Senhor amado, eu não sei o que esse telespectador está fazendo, nem como está gerindo a sua vida, gerenciando os seus dias, Senhor. Mas a Tua palavra é viva e eficaz, ela fala segundo as nossas necessidades. Que o Espírito Santo venha falar fortemente nesse coração, Senhor, trazendo a consciência da necessidade desse preparo para esse encontro especial contigo, Senhor. Toma conta dessa pessoa, da sua família, do seu casamento. Espírito Santo, as lágrimas que rolam desse rosto, talvez por não ter força, Senhor, mas o Espírito Santo pode dar força agora a esse meu irmão, para que ele venha consertar a sua vida, ou seja, entregar-se em Tuas mãos, colocar a sua vida nas Tuas santas e poderosas mãos, para que ele esteja preparado, Senhor, para qualquer momento se encontrar contigo. Pai, toma nossas vidas em Tuas mãos. Por isso nós oramos e já Te agradecemos, no nome e para a glória de Jesus. Amém. Minha alma lava, salva.
azul. Glória a Deus. Glória a Muito bem, meus irmãos, chegamos ao final de mais um Aspecto Cristão. Quero fazer um convite especial a você. Logicamente que amanhã, sábado e também terça-feira, à meia-noite, você tem reprise do programa Aspecto Cristão aqui pela TV Polo e a qualquer momento você pode assistir pela internet, nos blogs e sites que divulgam o nosso programa. Mas eu faço um convite especial. No sábado que vem, na semana que vem, o nosso programa será no dia de Natal. Então teremos um programa especial de Natal, onde nós estaremos aqui mais uma vez louvando ao Senhor pelo nascimento de Jesus Cristo, nosso Senhor. Convide seus parentes, seus amigos para assistirem o programa Aspecto Cristão da semana que vem, que será a programação especial de Natal. Obrigado pela sua audiência personalizada aqui no Aspecto Cristão e voltaremos na próxima semana, permitindo Deus, que o Senhor te abençoe e te guarde. Até lá! Aberto para ti, quem será o caminho? Qual será o caminho? O caminho é Jesus. Há uma vida que jamais se acabará. Quem será esta vida? Qual será esta vida? Esta vida é Jesus. Vezes eu passo pela multidão que
não sabe distinguir luz e treva, que não sabe defender a razão, que não tem a chama ardente da vida bem acesa dentro do coração. Não para de jorrar. Quem será esta fonte? Qual será esta fonte? Esta fonte é Jesus. Há uma rosa que não tem em teu jardim. Quem será esta rosa? Qual será esta rosa? Esta rosa é Jesus.